Hoje é o dia de São Bento, e não é por acaso que você chegou até este vídeo. Existe uma batalha sendo travada no mundo espiritual, e esta oração foi feita especialmente para você que está cansado de lutas, perseguições, inveja, feitiçaria, doenças espirituais e opressões que parecem nunca acabar. Hoje é o dia de afastar o inimigo de uma vez por todas da sua vida. Você vai rezar com São Bento, o santo exorcista, o destruidor das obras do mal, e sentir o peso do inimigo cair por terra. Nesta oração profunda e poderosa, vamos clamar juntos por libertação total, quebra de maldições, cura espiritual e proteção para sua casa, sua mente, seu corpo e toda a sua família. Se você está enfrentando situações espirituais difíceis, se você sente que forças ocultas estão travando a sua vida, se você deseja ver um novo tempo começar, não saia deste vídeo. Esta oração é a resposta do céu para você. Prepare seu coração. Respire fundo. Segure firme na cruz de Cristo e venha rezar com fé esta poderosa oração de São Bento. Porque hoje o inimigo vai bater em retirada e ele não vai mais voltar. Queridos irmãos e irmãs, que a paz do céu invada o seu coração. Sejam muito bem-vindos ao canal Orações Milagrosas, um espaço criado para tocar sua alma, renovar sua fé e aproximar você do milagre que tanto espera. Antes de continuar, faça um gesto de fé. Inscreva-se no canal agora mesmo. Ao se inscrever, você passa a fazer parte das nossas orações diárias e o seu nome será incluído nos momentos de intercessão com os santos do céu. Você não está sozinho. Aqui somos uma família espiritual e juntos, com fé, alcançamos o impossível. Clique no botão curtir, porque esse simples gesto pode fazer essa oração chegar até alguém que está chorando, perdido, pensando em desistir. E você será instrumento de Deus para levar consolo e luz a quem mais precisa. Compartilhe essa oração com quem você ama, com um amigo, com um familiar, com um grupo. Porque tudo aquilo que você espalha com fé volta para a sua vida multiplicado em bênçãos, milagres e proteção divina. Vamos juntos transformar vidas com a força da oração. Agora respire fundo e receba tudo o que veio buscar. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ó glorioso São Bento, hoje celebramos o teu dia com fé ardente e corações voltados ao céu. Neste momento de oração, erguemos nossas vozes ao Senhor, pedindo tua poderosa intercessão para que todo o mal seja lançado por terra e que o inimigo, aquele que se esconde nas sombras da inveja, da perseguição, das mentiras e das tentações, fuja em desespero ao ouvir o teu nome santo ecoar em nossas vidas. Clamamos agora, em nome de todos que rezam comigo nesta oração, que toda obra contrária, toda energia negativa, toda cilada preparada pelas trevas, seja desfeita pelo poder da cruz de Cristo e pela tua medalha sagrada, São Bento. Que toda seta maligna que foi lançada, toda palavra de maldição, toda praga antiga e corrente espiritual sejam quebradas, pisoteadas, anuladas pelo fogo do Espírito Santo que habita entre nós. Quantos de nós estamos cansados de viver batalhas que não sabemos de onde vêm? Quantos estão adoecendo em silêncio, sofrendo perseguições inexplicáveis, vivendo com medo, com angústias profundas, sem forças para continuar? Mas hoje, São Bento, em teu dia, cremos que é o fim de toda opressão. É o dia de dar um basta definitivo ao domínio do inimigo, porque contigo à frente, armado com a cruz, nenhum mal pode resistir. Entra agora nas casas, nas famílias, nos ambientes de trabalho e vai à frente com tua bênção libertadora. Vai afastando o espírito da discórdia, os conflitos que se instalam entre os lares, as vozes do acusador que semeiam desunião, ressentimento, destruição e vício. Vai quebrando, São Bento, as alianças feitas no oculto, os pactos que geraram tormentos, as palavras que invocaram o mal.
Sabemos que existe um mundo espiritual em constante guerra, mas sabemos também que os que estão com Deus e com São Bento jamais serão derrotados. E é por isso que hoje, com fé, invocamos que a cruz sagrada seja a nossa luz e que o dragão das trevas não nos governe. Que diante da tua presença santa, São Bento, o inimigo se curve e desapareça, sem jamais voltar. Vem agora, Senhor Jesus, selar com teu sangue esta oração, esta entrega, esta batalha que travamos com fé. Toma nas tuas mãos os que rezam, os que choram, os que clamam desesperadamente por livramento. Que toda alma oprimida sinta agora uma leveza, uma paz diferente, um alívio no peito. Porque hoje, dia de São Bento, o inferno perde mais uma batalha. Hoje, o inimigo perde espaço. Hoje, a tua luz, São Bento, vence as trevas. São Bento, guardião dos combates espirituais, nós não lutamos contra carne ou sangue, mas contra forças invisíveis, malignas, que se levantam para destruir nossos sonhos, nossa paz, nossa comunhão com Deus. Por isso, te invocamos com toda a força da nossa alma. Entra agora, como escudo vivo, na vida de quem reza esta oração com fé e lança por terra toda a ação do inimigo. Onde houver escuridão, que tua luz sagrada brilhe. Onde houver correntes, que tu as quebres com o poder da oração. Onde houver medo, que tua presença traga coragem. Onde houver vozes de derrota, que a tua voz profética ecoe, dizendo: não temas, Deus é contigo e São Bento está à frente da tua batalha. Neste momento, Senhor, em nome de Jesus, colocamos sob os pés da cruz toda obra maligna, feitiçaria, inveja, olho gordo, encantamento, rituais, pactos, pragas familiares, maldições hereditárias, consagrações do passado, perturbações noturnas, pesadelos, opressões que sufocam, doenças sem diagnóstico e causas que se arrastam há anos. Tudo isso agora seja queimado pelo fogo do céu. Toda seta enviada volte ao remetente e todo laço seja desfeito pela espada da verdade. São Bento, afasta de nós as pessoas que vêm com máscaras, que se disfarçam de amigos, mas são instrumentos do mal. Aquelas que nos invejam, que torcem contra nossa vida, nosso progresso, nossa família, nosso trabalho. Aquelas que falam mal de nós pelas costas, que lançam palavras negativas, que nos julgam injustamente, que o Espírito Santo revele quem são e que sejam afastadas dos nossos caminhos com urgência. Em nome de Jesus, quebramos agora todo o ciclo de perdas, escassez e desânimo. Quantas pessoas aqui vivem com as portas fechadas, sentindo que algo as amarra, as impede de crescer, de sorrir, de recomeçar. Mas hoje, pelo sangue do Cordeiro e pelo poder da tua intercessão, São Bento, declaramos libertação completa. As correntes estão caindo, as muralhas estão desmoronando, o inimigo está sendo expulso da nossa vida. E que a tua medalha, São Bento, seja um escudo de proteção constante, que ao vestirmos esta oração, este clamor, possamos sentir a força do céu lutando por nós. Que nenhum mal tenha poder, que nenhuma ameaça prospere, que nenhuma obra das trevas resista, porque Deus é maior e com Deus ninguém pode. Hoje é o teu dia, São Bento, e com ele declaramos um novo tempo, tempo de paz, de vitória, de recomeço, de libertação total. Que seja agora, que seja de uma vez por todas, que seja para sempre. Que aquele que nos perseguia fuja, que aquele que nos desejava o mal se confunda, e que todo espírito maligno jamais volte a cruzar nosso caminho. São Bento, guerreiro da luz, consagrado pela graça de Deus, chegamos até aqui com o coração em chamas e os joelhos dobrados. A cada palavra desta oração, sentimos os céus se moverem, sentimos o peso do inimigo sendo arrancado, sentimos a libertação acontecendo em nossas vidas. E agora clamamos: sela, Senhor, com teu poder, tudo o que já começaste a fazer por meio desta oração. Pedimos que esta seja uma libertação definitiva,
Que não seja apenas um alívio momentâneo, mas o início de uma nova história. Que todas as portas trancadas se abram, que todos os caminhos embaraçados se desatem, que todos os dias de sofrimento deem lugar a dias de testemunho. Porque onde o inimigo destruiu, Deus agora reconstrói. Onde o mal roubou, o Senhor restituirá dobrado. Onde houve trevas, agora brilhará a luz. São Bento, homem escolhido para vencer demônios e calar as vozes do inferno, nós te suplicamos. Entra na alma dos que estão cansados, oprimidos, confusos e os levanta. Vai aos hospitais, onde há pessoas sofrendo sem explicação, com dores espirituais, com angústias profundas. Vai às casas onde há brigas, gritos, mágoas acumuladas. Vai aos corações que já pensaram em desistir, que se sentem esquecidos, invisíveis, desprezados. Vai onde a dor grita mais alto e ali faz teu milagre acontecer. Clamamos pela libertação das famílias, São Bento. Que o inimigo não tenha mais poder sobre filhos rebeldes, casamentos feridos, vícios enraizados e maldições que se repetem de geração em geração. Que hoje seja o dia em que o ciclo do mal seja quebrado, em que a opressão seja arrancada pela raiz, em que a luz de Cristo brilhe sem barreiras e a paz reine como nunca antes. E pedimos mais, ó Santo de Deus, abençoa nossa mente para que o inimigo não nos controle com pensamentos de medo, desânimo, confusão, culpa ou desespero. Liberta nossa alma de toda a escravidão emocional, espiritual e até física. Que todo peso, toda aflição e todo tormento desapareçam agora. E que o inimigo que tentou nos derrubar veja com os próprios olhos que quem tem Deus jamais será derrotado. São Bento, que tua cruz esteja sobre nós, em nós e ao nosso redor. Que tua presença seja como um escudo invisível, afastando todo o mal. Que possamos dormir em paz, acordar com esperança, caminhar com coragem e viver sob a proteção divina todos os dias da nossa vida. E por fim, diante de tua poderosa intercessão, declaramos com fé: a partir de hoje, o inimigo não terá mais poder sobre minha vida. Hoje, pela intercessão de São Bento, minha libertação começou e ninguém poderá impedir. Hoje, toda seta, toda inveja, todo mal foi desfeito. Hoje, eu sou livre em nome de Jesus. E neste dia tão especial, o céu está em festa pelo teu nome, São Bento. Tua vida foi marcada pela renúncia ao mundo, pela entrega total a Deus e pela coragem de enfrentar o mal com oração, jejum e santidade. Por isso, neste dia santo, nós também consagramos a nossa vida ao Senhor por tuas mãos, pedindo que nos ensines a resistir às tentações, a discernir o que vem de Deus e o que vem das trevas, e a viver sob a luz da palavra que liberta. Hoje é o teu dia, São Bento, e diante dessa celebração espiritual, pedimos que cada coração que reza conosco receba um toque do céu, que haja cura no corpo, clareza na mente e libertação total na alma. Que aqueles que estavam presos espiritualmente sintam agora a força invisível das correntes se rompendo. Que quem já não tinha mais forças para orar, volte a crer com intensidade. Que quem vivia oprimido, agora levante a cabeça e declare: eu sou o templo do Espírito Santo e nenhum mal habitará em mim. Com a autoridade de Deus e tua intercessão poderosa, São Bento, declaramos que este é o dia da virada, o dia da restauração, o dia da libertação completa. Que o inimigo não volte a tocar em nossos passos, em nossos sonhos, em nossas famílias. E que a tua cruz sagrada continue nos conduzindo pelos caminhos da luz, da paz e da vitória. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ó glorioso São Bento, hoje celebramos o teu dia com fé ardente e corações voltados ao céu. Neste momento de oração, erguemos nossas vozes ao Senhor, pedindo tua poderosa intercessão para que todo o mal seja lançado por terra e que o inimigo,
aquele que se esconde nas sombras da inveja, da perseguição, das mentiras e das tentações, fuja em desespero ao ouvir o teu nome santo ecoar em nossas vidas. Clamamos agora, em nome de todos que rezam comigo nesta oração, que toda obra contrária, toda energia negativa, toda cilada preparada pelas trevas, seja desfeita pelo poder da cruz de Cristo e pela tua medalha sagrada, São Bento. Que toda seta maligna que foi lançada, toda palavra de maldição, toda praga antiga e corrente espiritual sejam quebradas, pisoteadas, anuladas pelo fogo do Espírito Santo que habita entre nós. Quantos de nós estamos cansados de viver batalhas que não sabemos de onde vêm? Quantos estão adoecendo em silêncio, sofrendo perseguições inexplicáveis, vivendo com medo, com angústias profundas, sem forças para continuar? Mas hoje, São Bento, em teu dia, cremos que é o fim de toda opressão. É o dia de dar um basta definitivo ao domínio do inimigo, porque contigo à frente, armado com a cruz, nenhum mal pode resistir. Entra agora nas casas, nas famílias, nos ambientes de trabalho e vai à frente com tua bênção libertadora. Vai afastando o espírito da discórdia, os conflitos que se instalam entre os lares, as vozes do acusador que semeiam desunião, ressentimento, destruição e vício. Vai quebrando, São Bento, as alianças feitas no oculto, os pactos que geraram tormentos, as palavras que invocaram o mal. Sabemos que existe um mundo espiritual em constante guerra, mas sabemos também que os que estão com Deus e com São Bento jamais serão derrotados. E é por isso que hoje, com fé, invocamos que a cruz sagrada seja a nossa luz e que o dragão das trevas não nos governe. Que diante da tua presença santa, São Bento, o inimigo se curve e desapareça, sem jamais voltar. Vem agora, Senhor Jesus, selar com teu sangue esta oração, esta entrega, esta batalha que travamos com fé. Toma nas tuas mãos os que rezam, os que choram, os que clamam desesperadamente por livramento. Que toda alma oprimida sinta agora uma leveza, uma paz diferente, um alívio no peito. Porque hoje, dia de São Bento, o inferno perde mais uma batalha. Hoje, o inimigo perde espaço. Hoje, a tua luz, São Bento, vence as trevas. São Bento, guardião dos combates espirituais, nós não lutamos contra carne ou sangue, mas contra forças invisíveis, malignas, que se levantam para destruir nossos sonhos, nossa paz, nossa comunhão com Deus. Por isso, te invocamos com toda a força da nossa alma. Entra agora, como escudo vivo, na vida de quem reza esta oração com fé e lança por terra toda a ação do inimigo. Onde houver escuridão, que tua luz sagrada brilhe. Onde houver correntes, que tu as quebres com o poder da oração. Onde houver medo, que tua presença traga coragem. Onde houver vozes de derrota, que a tua voz profética ecoe, dizendo: não temas, Deus é contigo e São Bento está à frente da tua batalha. Neste momento, Senhor, em nome de Jesus, colocamos sob os pés da cruz toda obra maligna, feitiçaria, inveja, olho gordo, encantamento, rituais, pactos, pragas familiares, maldições hereditárias, consagrações do passado, perturbações noturnas, pesadelos, opressões que sufocam, doenças sem diagnóstico e causas que se arrastam há anos. Tudo isso agora seja queimado pelo fogo do céu. Toda seta enviada volte ao remetente e todo laço seja desfeito pela espada da verdade. São Bento, afasta de nós as pessoas que vêm com máscaras, que se disfarçam de amigos, mas são instrumentos do mal. Aquelas que nos invejam, que torcem contra nossa vida, nosso progresso, nossa família, nosso trabalho. Aquelas que falam mal de nós pelas costas, que lançam palavras negativas, que nos julgam injustamente. Que o Espírito Santo revele quem são e que sejam afastadas dos nossos caminhos com urgência. Em nome de Jesus, quebramos agora todo o ciclo de perdas, escassez e desânimo.
Quantas pessoas aqui vivem com as portas fechadas, sentindo que algo as amarra, as impede de crescer, de sorrir, de recomeçar. Mas hoje, pelo sangue do Cordeiro e pelo poder da tua intercessão, São Bento, declaramos libertação completa. As correntes estão caindo, as muralhas estão desmoronando, o inimigo está sendo expulso da nossa vida. E que a tua medalha, São Bento, seja um escudo de proteção constante. Que ao vestirmos esta oração, este clamor, possamos sentir a força do céu lutando por nós. Que nenhum mal tenha poder, que nenhuma ameaça prospere, que nenhuma obra das trevas resista. Porque Deus é maior e com Deus ninguém pode. Hoje é o teu dia, São Bento, e com ele declaramos um novo tempo. Tempo de paz, de vitória, de recomeço, de libertação total. Que seja agora, que seja de uma vez por todas, que seja para sempre. Que aquele que nos perseguia fuja, que aquele que nos desejava o mal se confunda, e que todo espírito maligno jamais volte a cruzar nosso caminho. São Bento, guerreiro da luz, consagrado pela graça de Deus, chegamos até aqui com o coração em chamas e os joelhos dobrados. A cada palavra desta oração, sentimos os céus se moverem, sentimos o peso do inimigo sendo arrancado, sentimos a libertação acontecendo em nossas vidas. E agora clamamos, sela, Senhor, com teu poder, tudo o que já começaste a fazer por meio desta oração. Pedimos que esta seja uma libertação definitiva, que não seja apenas um alívio momentâneo, mas o início de uma nova história. Que todas as portas trancadas se abram, que todos os caminhos embaraçados se desatem, que todos os dias de sofrimento deem lugar a dias de testemunho, porque onde o inimigo destruiu, Deus agora reconstrói. Onde o mal roubou, o Senhor restituirá dobrado. Onde houve trevas, agora brilhará a luz. São Bento, homem escolhido para vencer demônios e calar as vozes do inferno, nós te suplicamos. Entra na alma dos que estão cansados, oprimidos, confusos e os levanta. Vai aos hospitais, onde há pessoas sofrendo sem explicação, com dores espirituais, com angústias profundas. Vai às casas onde há brigas, gritos, mágoas acumuladas. Vai aos corações que já pensaram em desistir, que se sentem esquecidos, invisíveis, desprezados. Vai onde a dor grita mais alto e ali faz teu milagre acontecer. Clamamos pela libertação das famílias, São Bento. Que o inimigo não tenha mais poder sobre filhos rebeldes, casamentos feridos, vícios enraizados e maldições que se repetem de geração em geração. Que hoje seja o dia em que o ciclo do mal seja quebrado, em que a opressão seja arrancada pela raiz, em que a luz de Cristo brilhe sem barreiras e a paz reine como nunca antes. E pedimos mais, ó Santo de Deus, abençoa nossa mente para que o inimigo não nos controle com pensamentos de medo, desânimo, confusão, culpa ou desespero. Liberta nossa alma de toda a escravidão emocional, espiritual e até física. Que todo peso, toda aflição e todo tormento desapareçam agora. E que o inimigo que tentou nos derrubar veja com os próprios olhos que quem tem Deus jamais será derrotado. São Bento, que tua cruz esteja sobre nós, em nós e ao nosso redor. Que tua presença seja como um escudo invisível, afastando todo o mal. Que possamos dormir em paz, acordar com esperança, caminhar com coragem e viver sob a proteção divina todos os dias da nossa vida. E por fim, diante de tua poderosa intercessão, declaramos com fé: a partir de hoje, o inimigo não terá mais poder sobre minha vida. Hoje, pela intercessão de São Bento, minha libertação começou e ninguém poderá impedir. Hoje, toda seta, toda inveja, todo mal foi desfeito. Hoje, eu sou livre em nome de Jesus. E neste dia tão especial, o céu está em festa pelo teu nome, São Bento. Tua vida foi marcada pela renúncia ao mundo, pela entrega total a Deus e pela coragem de enfrentar o mal com oração, jejum e santidade. Por isso, neste dia santo, nós também consagramos a nossa vida ao Senhor por tuas mãos.
pedindo que nos ensines a resistir às tentações, a discernir o que vem de Deus e o que vem das trevas, e a viver sob a luz da palavra que liberta. Hoje é o teu dia, São Bento, e diante dessa celebração espiritual, pedimos que cada coração que reza conosco receba um toque do céu, que haja cura no corpo, clareza na mente e libertação total na alma. Que aqueles que estavam presos espiritualmente sintam agora a força invisível das correntes se rompendo. Que quem já não tinha mais forças para orar, volte a crer com intensidade. Que quem vivia oprimido, agora levante a cabeça e declare: eu sou o templo do Espírito Santo e nenhum mal habitará em mim. Com a autoridade de Deus e tua intercessão poderosa, São Bento, declaramos que este é o dia da virada, o dia da restauração, o dia da libertação completa. Que o inimigo não volte a tocar em nossos passos, em nossos sonhos, em nossas famílias, e que a tua cruz sagrada continue nos conduzindo pelos caminhos da luz, da paz e da vitória. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ó glorioso São Bento, hoje celebramos o teu dia com fé ardente e corações voltados ao céu. Neste momento de oração, erguemos nossas vozes ao Senhor, pedindo tua poderosa intercessão para que todo o mal seja lançado por terra e que o inimigo, aquele que se esconde nas sombras da inveja, da perseguição, das mentiras e das tentações, fuja em desespero ao ouvir o teu nome santo ecoar em nossas vidas. Clamamos agora, em nome de todos que rezam comigo nesta oração, que toda obra contrária, toda energia negativa, toda cilada preparada pelas trevas, seja desfeita pelo poder da cruz de Cristo e pela tua medalha sagrada, São Bento. Que toda seta maligna que foi lançada, toda palavra de maldição, toda praga antiga e corrente espiritual sejam quebradas, pisoteadas, anuladas pelo fogo do Espírito Santo que habita entre nós. Quantos de nós estamos cansados de viver batalhas que não sabemos de onde vêm? Quantos estão adoecendo em silêncio, sofrendo perseguições inexplicáveis, vivendo com medo, com angústias profundas, sem forças para continuar? Mas hoje, São Bento, em teu dia, cremos que é o fim de toda opressão. É o dia de dar um basta definitivo ao domínio do inimigo, porque contigo à frente, armado com a cruz, nenhum mal pode resistir. Entra agora nas casas, nas famílias, nos ambientes de trabalho e vai à frente com tua bênção libertadora. Vai afastando o espírito da discórdia, os conflitos que se instalam entre os lares, as vozes do acusador que semeiam desunião, ressentimento, destruição e vício. Vai quebrando, São Bento, as alianças feitas no oculto, os pactos que geraram tormentos, as palavras que invocaram o mal. Sabemos que existe um mundo espiritual em constante guerra, mas sabemos também que os que estão com Deus e com São Bento jamais serão derrotados. E é por isso que hoje, com fé, invocamos que a cruz sagrada seja a nossa luz e que o dragão das trevas não nos governe. Que diante da tua presença santa, São Bento, o inimigo se curve e desapareça, sem jamais voltar. Vem agora, Senhor Jesus, selar com teu sangue esta oração, esta entrega, esta batalha que travamos com fé. Toma nas tuas mãos os que rezam, os que choram, os que clamam desesperadamente por livramento. Que toda alma oprimida sinta agora uma leveza, uma paz diferente, um alívio no peito. Porque hoje, dia de São Bento, o inferno perde mais uma batalha. Hoje, o inimigo perde espaço. Hoje, a tua luz, São Bento, vence as trevas. São Bento, guardião dos combates espirituais, nós não lutamos contra carne ou sangue, mas contra forças invisíveis, malignas, que se levantam para destruir nossos sonhos, nossa paz, nossa comunhão com Deus. Por isso, te invocamos com toda a força da nossa alma. Entra agora, como escudo vivo, na vida de quem reza esta oração com fé e lança por terra toda a ação do inimigo.
Onde houver escuridão, que tua luz sagrada brilhe. Onde houver correntes, que tu as quebres com o poder da oração. Onde houver medo, que tua presença traga coragem. Onde houver vozes de derrota, que a tua voz profética ecoe, dizendo: não temas, Deus é contigo e São Bento está à frente da tua batalha. Neste momento, Senhor, em nome de Jesus, colocamos sob os pés da cruz toda obra maligna, feitiçaria, inveja, olho gordo, encantamento, rituais, pactos, pragas familiares, maldições hereditárias, consagrações do passado, perturbações noturnas, pesadelos, opressões que sufocam, doenças sem diagnóstico e causas que se arrastam há anos. Tudo isso agora seja queimado pelo fogo do céu. Toda seta enviada volte ao remetente e todo laço seja desfeito pela espada da verdade. São Bento, afasta de nós as pessoas que vêm com máscaras, que se disfarçam de amigos, mas são instrumentos do mal. Aquelas que nos invejam, que torcem contra nossa vida, nosso progresso, nossa família, nosso trabalho. Aquelas que falam mal de nós pelas costas, que lançam palavras negativas, que nos julgam injustamente, que o Espírito Santo revele quem são e que sejam afastadas dos nossos caminhos com urgência. Em nome de Jesus, quebramos agora todo o ciclo de perdas, escassez e desânimo. Quantas pessoas aqui vivem com as portas fechadas, sentindo que algo as amarra, as impede de crescer, de sorrir, de recomeçar. Mas hoje, pelo sangue do Cordeiro e pelo poder da tua intercessão, São Bento, declaramos libertação completa. As correntes estão caindo, as muralhas estão desmoronando, o inimigo está sendo expulso da nossa vida. E que a tua medalha, São Bento, seja um escudo de proteção constante, que ao vestirmos esta oração, este clamor, possamos sentir a força do céu lutando por nós. Que nenhum mal tenha poder, que nenhuma ameaça prospere, que nenhuma obra das trevas resista, porque Deus é maior e com Deus ninguém pode. Hoje é o teu dia, São Bento, e com ele declaramos um novo tempo, tempo de paz, de vitória, de recomeço, de libertação total. Que seja agora, que seja de uma vez por todas, que seja para sempre. Que aquele que nos perseguia fuja, que aquele que nos desejava o mal se confunda, e que todo espírito maligno jamais volte a cruzar nosso caminho. São Bento, guerreiro da luz, consagrado pela graça de Deus, chegamos até aqui com o coração em chamas e os joelhos dobrados. A cada palavra desta oração, sentimos os céus se moverem, sentimos o peso do inimigo sendo arrancado, sentimos a libertação acontecendo em nossas vidas. E agora clamamos: sela, Senhor, com teu poder, tudo o que já começaste a fazer por meio desta oração. Pedimos que esta seja uma libertação definitiva, que não seja apenas um alívio momentâneo, mas o início de uma nova história. Que todas as portas trancadas se abram, que todos os caminhos embaraçados se desatem, que todos os dias de sofrimento deem lugar a dias de testemunho, porque onde o inimigo destruiu, Deus agora reconstrói. Onde o mal roubou, o Senhor restituirá dobrado. Onde houve trevas, agora brilhará a luz. São Bento, homem escolhido para vencer demônios e calar as vozes do inferno, nós te suplicamos. Entra na alma dos que estão cansados, oprimidos, confusos e os levanta. Vai aos hospitais, onde há pessoas sofrendo sem explicação, com dores espirituais, com angústias profundas. Vai às casas onde há brigas, gritos, mágoas acumuladas. Vai aos corações que já pensaram em desistir, que se sentem esquecidos, invisíveis, desprezados. Vai onde a dor grita mais alto e ali faz teu milagre acontecer. Clamamos pela libertação das famílias, São Bento, que o inimigo não tenha mais poder sobre filhos rebeldes, casamentos feridos, vícios enraizados e maldições que se repetem de geração em geração. Que hoje seja o dia em que o ciclo do mal seja quebrado, em que a opressão seja arrancada pela raiz, em que a luz de Cristo brilhe sem barreiras e a paz
reine como nunca antes. E pedimos mais, ó Santo de Deus, abençoa nossa mente para que o inimigo não nos controle com pensamentos de medo, desânimo, confusão, culpa ou desespero. Liberta nossa alma de toda a escravidão emocional, espiritual e até física. Que todo peso, toda aflição e todo tormento desapareçam agora. E que o inimigo que tentou nos derrubar veja com os próprios olhos que quem tem Deus jamais será derrotado. São Bento, que tua cruz esteja sobre nós, em nós e ao nosso redor. Que tua presença seja como um escudo invisível, afastando todo o mal. Que possamos dormir em paz, acordar com esperança, caminhar com coragem e viver sob a proteção divina todos os dias da nossa vida. E por fim, diante de tua poderosa intercessão, declaramos com fé: a partir de hoje, o inimigo não terá mais poder sobre minha vida. Hoje, pela intercessão de São Bento, minha libertação começou e ninguém poderá impedir. Hoje, toda seta, toda inveja, todo mal foi desfeito. Hoje, eu sou livre em nome de Jesus. E neste dia tão especial, o céu está em festa pelo teu nome, São Bento. Tua vida foi marcada pela renúncia ao mundo, pela entrega total a Deus e pela coragem de enfrentar o mal com oração, jejum e santidade. Por isso, neste dia santo, nós também consagramos a nossa vida ao Senhor por tuas mãos, pedindo que nos ensines a resistir às tentações, a discernir o que vem de Deus e o que vem das trevas, e a viver sob a luz da palavra que liberta. Hoje é o teu dia, São Bento, e diante dessa celebração espiritual, pedimos que cada coração que reza conosco receba um toque do céu, que haja cura no corpo, clareza na mente e libertação total na alma. Que aqueles que estavam presos espiritualmente sintam agora a força invisível das correntes se rompendo. Que quem já não tinha mais forças para orar, volte a crer com intensidade. Que quem vivia oprimido, agora levante a cabeça e declare: eu sou o templo do Espírito Santo e nenhum mal habitará em mim. Com a autoridade de Deus e tua intercessão poderosa, São Bento, declaramos que este é o dia da virada, o dia da restauração, o dia da libertação completa. Que o inimigo não volte a tocar em nossos passos, em nossos sonhos, em nossas famílias, e que a tua cruz sagrada continue nos conduzindo pelos caminhos da luz, da paz e da vitória. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ó glorioso São Bento, hoje celebramos o teu dia com fé ardente e corações voltados ao céu. Neste momento de oração, erguemos nossas vozes ao Senhor, pedindo tua poderosa intercessão para que todo o mal seja lançado por terra e que o inimigo, aquele que se esconde nas sombras da inveja, da perseguição, das mentiras e das tentações, fuja em desespero ao ouvir o teu nome santo ecoar em nossas vidas. Clamamos agora, em nome de todos que rezam comigo nesta oração, que toda obra contrária, toda energia negativa, toda cilada preparada pelas trevas, seja desfeita pelo poder da cruz de Cristo e pela tua medalha sagrada, São Bento. Que toda seta maligna que foi lançada, toda palavra de maldição, toda praga antiga e corrente espiritual sejam quebradas, pisoteadas, anuladas pelo fogo do Espírito Santo que habita entre nós. Quantos de nós estamos cansados de viver batalhas que não sabemos de onde vêm? Quantos estão adoecendo em silêncio, sofrendo perseguições inexplicáveis, vivendo com medo, com angústias profundas, sem forças para continuar? Mas hoje, São Bento, em teu dia, cremos que é o fim de toda opressão. É o dia de dar um basta definitivo ao domínio do inimigo, porque contigo à frente, armado com a cruz, nenhum mal pode resistir. Entra agora nas casas, nas famílias, nos ambientes de trabalho e vai à frente com tua bênção libertadora. Vai afastando o espírito da discórdia, os conflitos que se instalam entre os lares, as vozes do acusador que semeiam desunião, ressentimento, destruição e vício.
Vai quebrando, São Bento, as alianças feitas no oculto, os pactos que geraram tormentos, as palavras que invocaram o mal. Sabemos que existe um mundo espiritual em constante guerra, mas sabemos também que os que estão com Deus e com São Bento jamais serão derrotados. E é por isso que hoje, com fé, invocamos que a cruz sagrada seja a nossa luz e que o dragão das trevas não nos governe. Que diante da tua presença santa, São Bento, o inimigo se curve e desapareça, sem jamais voltar. Vem agora, Senhor Jesus, selar com teu sangue esta oração, esta entrega, esta batalha que travamos com fé. Toma nas tuas mãos os que rezam, os que choram, os que clamam desesperadamente por livramento. Que toda alma oprimida sinta agora uma leveza, uma paz diferente, um alívio no peito. Porque hoje, dia de São Bento, o inferno perde mais uma batalha. Hoje, o inimigo perde espaço. Hoje, a tua luz, São Bento, vence as trevas. São Bento, guardião dos combates espirituais, nós não lutamos contra carne ou sangue, mas contra forças invisíveis, malignas, que se levantam para destruir nossos sonhos, nossa paz, nossa comunhão com Deus. Por isso, te invocamos com toda a força da nossa alma. Entra agora, como escudo vivo, na vida de quem reza esta oração com fé e lança por terra toda a ação do inimigo. Onde houver escuridão, que tua luz sagrada brilhe. Onde houver correntes, que tu as quebres com o poder da oração. Onde houver medo, que tua presença traga coragem. Onde houver vozes de derrota, que a tua voz profética ecoe, dizendo: não temas, Deus é contigo e São Bento está à frente da tua batalha. Neste momento, Senhor, em nome de Jesus, colocamos sob os pés da cruz toda obra maligna, feitiçaria, inveja, olho gordo, encantamento, rituais, pactos, pragas familiares, maldições hereditárias, consagrações do passado, perturbações noturnas, pesadelos, opressões que sufocam, doenças sem diagnóstico e causas que se arrastam há anos. Tudo isso agora seja queimado pelo fogo do céu. Toda seta enviada volte ao remetente e todo laço seja desfeito pela espada da verdade. São Bento, afasta de nós as pessoas que vêm com máscaras, que se disfarçam de amigos, mas são instrumentos do mal. Aquelas que nos invejam, que torcem contra nossa vida, nosso progresso, nossa família, nosso trabalho. Aquelas que falam mal de nós pelas costas, que lançam palavras negativas, que nos julgam injustamente, que o Espírito Santo revele quem são e que sejam afastadas dos nossos caminhos com urgência. Em nome de Jesus, quebramos agora todo o ciclo de perdas, escassez e desânimo. Quantas pessoas aqui vivem com as portas fechadas, sentindo que algo as amarra, as impede de crescer, de sorrir, de recomeçar. Mas hoje, pelo sangue do Cordeiro e pelo poder da tua intercessão, São Bento, declaramos libertação completa. As correntes estão caindo, as muralhas estão desmoronando, o inimigo está sendo expulso da nossa vida. E que a tua medalha, São Bento, seja um escudo de proteção constante. Que ao vestirmos esta oração, este clamor, possamos sentir a força do céu lutando por nós. Que nenhum mal tenha poder, que nenhuma ameaça prospere, que nenhuma obra das trevas resista. Porque Deus é maior e com Deus ninguém pode. Hoje é o teu dia, São Bento, e com ele declaramos um novo tempo. Tempo de paz, de vitória, de recomeço, de libertação total. Que seja agora, que seja de uma vez por todas, que seja para sempre. Que aquele que nos perseguia fuja, que aquele que nos desejava o mal se confunda, e que todo espírito maligno jamais volte a cruzar nosso caminho. São Bento, guerreiro da luz, consagrado pela graça de Deus, chegamos até aqui com o coração em chamas e os joelhos dobrados. A cada palavra desta oração, sentimos os céus se moverem, sentimos o peso do inimigo sendo arrancado,
sentimos a libertação acontecendo em nossas vidas. E agora clamamos: sela, Senhor, com teu poder, tudo o que já começaste a fazer por meio desta oração. Pedimos que esta seja uma libertação definitiva, que não seja apenas um alívio momentâneo, mas o início de uma nova história. Que todas as portas trancadas se abram, que todos os caminhos embaraçados se desatem, que todos os dias de sofrimento deem lugar a dias de testemunho, porque onde o inimigo destruiu, Deus agora reconstrói. Onde o mal roubou, o Senhor restituirá dobrado. Onde houve trevas, agora brilhará a luz. São Bento, homem escolhido para vencer demônios e calar as vozes do inferno, nós te suplicamos. Entra na alma dos que estão cansados, oprimidos, confusos e os levanta. Vai aos hospitais, onde há pessoas sofrendo sem explicação, com dores espirituais, com angústias profundas. Vai às casas onde há brigas, gritos, mágoas acumuladas. Vai aos corações que já pensaram em desistir, que se sentem esquecidos, invisíveis, desprezados. Vai onde a dor grita mais alto, e ali faz teu milagre acontecer. Clamamos pela libertação das famílias, São Bento, que o inimigo não tenha mais poder sobre filhos rebeldes, casamentos feridos, vícios enraizados e maldições que se repetem de geração em geração. Que hoje seja o dia em que o ciclo do mal seja quebrado, em que a opressão seja arrancada pela raiz, em que a luz de Cristo brilhe sem barreiras e a paz reine como nunca antes. E pedimos mais, ó Santo de Deus, abençoa nossa mente para que o inimigo não nos controle com pensamentos de medo, desânimo, confusão, culpa ou desespero. Liberta nossa alma de toda a escravidão emocional, espiritual e até física. Que todo peso, toda aflição e todo tormento desapareçam agora. E que o inimigo que tentou nos derrubar veja com os próprios olhos que quem tem Deus jamais será derrotado. São Bento, que tua cruz esteja sobre nós, em nós e ao nosso redor. Que tua presença seja como um escudo invisível, afastando todo o mal. Que possamos dormir em paz, acordar com esperança, caminhar com coragem e viver sob a proteção divina todos os dias da nossa vida. E por fim, diante de tua poderosa intercessão, declaramos com fé: a partir de hoje, o inimigo não terá mais poder sobre minha vida. Hoje, pela intercessão de São Bento, minha libertação começou e ninguém poderá impedir. Hoje, toda seta, toda inveja, todo mal foi desfeito. Hoje, eu sou livre em nome de Jesus. E neste dia tão especial, o céu está em festa pelo teu nome, São Bento. Tua vida foi marcada pela renúncia ao mundo, pela entrega total a Deus e pela coragem de enfrentar o mal com oração, jejum e santidade. Por isso, neste dia santo, nós também consagramos a nossa vida ao Senhor por tuas mãos, pedindo que nos ensines a resistir às tentações, a discernir o que vem de Deus e o que vem das trevas, e a viver sob a luz da palavra que liberta. Hoje é o teu dia, São Bento, e diante dessa celebração espiritual, pedimos que cada coração que reza conosco receba um toque do céu, que haja cura no corpo, clareza na mente e libertação total na alma. Que aqueles que estavam presos espiritualmente sintam agora a força invisível das correntes se rompendo. Que quem já não tinha mais forças para orar, volte a crer com intensidade. Que quem vivia oprimido, agora levante a cabeça e declare: eu sou o templo do Espírito Santo e nenhum mal habitará em mim. Com a autoridade de Deus e tua intercessão poderosa, São Bento, declaramos que este é o dia da virada, o dia da restauração, o dia da libertação completa. Que o inimigo não volte a tocar em nossos passos, em nossos sonhos, em nossas famílias. E que a tua cruz sagrada continue nos conduzindo pelos caminhos da luz, da paz e da vitória. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ó glorioso São Bento, hoje celebramos o teu dia com fé ardente e corações voltados ao céu.
Neste momento de oração, erguemos nossas vozes ao Senhor, pedindo tua poderosa intercessão para que todo o mal seja lançado por terra e que o inimigo, aquele que se esconde nas sombras da inveja, da perseguição, das mentiras e das tentações, fuja em desespero ao ouvir o teu nome santo ecoar em nossas vidas. Clamamos agora, em nome de todos que rezam comigo nesta oração, que toda obra contrária, toda energia negativa, toda cilada preparada pelas trevas, seja desfeita pelo poder da cruz de Cristo e pela tua medalha sagrada, São Bento. Que toda seta maligna que foi lançada, toda palavra de maldição, toda praga antiga e corrente espiritual sejam quebradas, pisoteadas, anuladas pelo fogo do Espírito Santo que habita entre nós. Quantos de nós estamos cansados de viver batalhas que não sabemos de onde vêm? Quantos estão adoecendo em silêncio, sofrendo perseguições inexplicáveis, vivendo com medo, com angústias profundas, sem forças para continuar? Mas hoje, São Bento, em teu dia, cremos que é o fim de toda opressão. É o dia de dar um basta definitivo ao domínio do inimigo, porque contigo à frente, armado com a cruz, nenhum mal pode resistir. Entra agora nas casas, nas famílias, nos ambientes de trabalho e vai à frente com tua bênção libertadora. Vai afastando o espírito da discórdia, os conflitos que se instalam entre os lares, as vozes do acusador que semeiam desunião, ressentimento, destruição e vício. Vai quebrando, São Bento, as alianças feitas no oculto, os pactos que geraram tormentos, as palavras que invocaram o mal. Sabemos que existe um mundo espiritual em constante guerra, mas sabemos também que os que estão com Deus e com São Bento jamais serão derrotados. E é por isso que hoje, com fé, invocamos que a cruz sagrada seja a nossa luz e que o dragão das trevas não nos governe. Que diante da tua presença santa, São Bento, o inimigo se curve e desapareça, sem jamais voltar. Vem agora, Senhor Jesus, selar com teu sangue esta oração, esta entrega, esta batalha que travamos com fé. Toma nas tuas mãos os que rezam, os que choram, os que clamam desesperadamente por livramento. Que toda alma oprimida sinta agora uma leveza, uma paz diferente, um alívio no peito. Porque hoje, dia de São Bento, o inferno perde mais uma batalha. Hoje, o inimigo perde espaço. Hoje, a tua luz, São Bento, vence as trevas. São Bento, guardião dos combates espirituais, nós não lutamos contra carne ou sangue, mas contra forças invisíveis, malignas, que se levantam para destruir nossos sonhos, nossa paz, nossa comunhão com Deus. Por isso, te invocamos com toda a força da nossa alma. Entra agora, como escudo vivo, na vida de quem reza esta oração com fé e lança por terra toda a ação do inimigo. Onde houver escuridão, que tua luz sagrada brilhe. Onde houver correntes, que tu as quebres com o poder da oração. Onde houver medo, que tua presença traga coragem. Onde houver vozes de derrota, que a tua voz profética ecoe, dizendo: não temas, Deus é contigo e São Bento está à frente da tua batalha. Neste momento, Senhor, em nome de Jesus, colocamos sob os pés da cruz toda obra maligna, feitiçaria, inveja, olho gordo, encantamento, rituais, pactos, pragas familiares, maldições hereditárias, consagrações do passado, perturbações noturnas, pesadelos, opressões que sufocam, doenças sem diagnóstico e causas que se arrastam há anos. Tudo isso agora seja queimado pelo fogo do céu. Toda seta enviada volte ao remetente e todo laço seja desfeito pela espada da verdade. São Bento, afasta de nós as pessoas que vêm com máscaras, que se disfarçam de amigos, mas são instrumentos do mal. Aquelas que nos invejam, que torcem contra nossa vida, nosso progresso, nossa família, nosso trabalho.
aquelas que falam mal de nós pelas costas, que lançam palavras negativas, que nos julgam injustamente, que o Espírito Santo revele quem são e que sejam afastadas dos nossos caminhos com urgência. Em nome de Jesus, quebramos agora todo o ciclo de perdas, escassez e desânimo. Quantas pessoas aqui vivem com as portas fechadas, sentindo que algo as amarra, as impede de crescer, de sorrir, de recomeçar. Mas hoje, pelo sangue do Cordeiro e pelo poder da tua intercessão, São Bento, declaramos libertação completa. As correntes estão caindo, as muralhas estão desmoronando, o inimigo está sendo expulso da nossa vida. E que a tua medalha, São Bento, seja um escudo de proteção constante, que ao vestirmos esta oração, este clamor, possamos sentir a força do céu lutando por nós. Que nenhum mal tenha poder, que nenhuma ameaça prospere, que nenhuma obra das trevas resista, porque Deus é maior e com Deus ninguém pode. Hoje é o teu dia, São Bento, e com ele declaramos um novo tempo. Tempo de paz, de vitória, de recomeço, de libertação total. Que seja agora, que seja de uma vez por todas, que seja para sempre. Que aquele que nos perseguia fuja, que aquele que nos desejava o mal se confunda, e que todo espírito maligno jamais volte a cruzar nosso caminho. São Bento, guerreiro da luz, consagrado pela graça de Deus, chegamos até aqui com o coração em chamas e os joelhos dobrados. A cada palavra desta oração, sentimos os céus se moverem, sentimos o peso do inimigo sendo arrancado, sentimos a libertação acontecendo em nossas vidas. E agora clamamos, sela, Senhor, com teu poder, tudo o que já começaste a fazer por meio desta oração. Pedimos que esta seja uma libertação definitiva, que não seja apenas um alívio momentâneo, mas o início de uma nova história. Que todas as portas trancadas se abram, que todos os caminhos embaraçados se desatem, que todos os dias de sofrimento deem lugar a dias de testemunho, porque onde o inimigo destruiu, Deus agora reconstrói. Onde o mal roubou, o Senhor restituirá dobrado. Onde houve trevas, agora brilhará a luz. São Bento, homem escolhido para vencer demônios e calar as vozes do inferno, nós te suplicamos. Entra na alma dos que estão cansados, oprimidos, confusos e os levanta. Vai aos hospitais, onde há pessoas sofrendo sem explicação, com dores espirituais, com angústias profundas. Vai às casas onde há brigas, gritos, mágoas acumuladas. Vai aos corações que já pensaram em desistir, que se sentem esquecidos, invisíveis, desprezados. Vai onde a dor grita mais alto e ali faz teu milagre acontecer. Clamamos pela libertação das famílias, São Bento, que o inimigo não tenha mais poder sobre filhos rebeldes, casamentos feridos, vícios enraizados e maldições que se repetem de geração em geração. Que hoje seja o dia em que o ciclo do mal seja quebrado, em que a opressão seja arrancada pela raiz, em que a luz de Cristo brilhe sem barreiras e a paz reine como nunca antes. E pedimos mais, ó Santo de Deus, abençoa nossa mente para que o inimigo não nos controle com pensamentos de medo, desânimo, confusão, culpa ou desespero. Liberta nossa alma de toda a escravidão emocional, espiritual e até física. Que todo peso, toda aflição e todo tormento desapareçam agora. E que o inimigo que tentou nos derrubar veja com os próprios olhos que quem tem Deus jamais será derrotado. São Bento, que tua cruz esteja sobre nós, em nós e ao nosso redor. Que tua presença seja como um escudo invisível, afastando todo o mal. Que possamos dormir em paz, acordar com esperança, caminhar com coragem e viver sob a proteção divina todos os dias da nossa vida. E por fim, diante de tua poderosa intercessão, declaramos com fé: a partir de hoje, o inimigo não terá mais poder sobre minha vida. Hoje, pela intercessão de São Bento, minha libertação começou e ninguém poderá impedir. Hoje, toda seta, toda inveja, todo mal foi desfeito. Hoje, eu sou livre em nome de Jesus.
E neste dia tão especial, o céu está em festa pelo teu nome, São Bento. Tua vida foi marcada pela renúncia ao mundo, pela entrega total a Deus e pela coragem de enfrentar o mal com oração, jejum e santidade. Por isso, neste dia santo, nós também consagramos a nossa vida ao Senhor por tuas mãos, pedindo que nos ensines a resistir às tentações, a discernir o que vem de Deus e o que vem das trevas, e a viver sob a luz da palavra que liberta. Hoje é o teu dia, São Bento, e diante dessa celebração espiritual, pedimos que cada coração que reza conosco receba um toque do céu, que haja cura no corpo, clareza na mente e libertação total na alma. Que aqueles que estavam presos espiritualmente sintam agora a força invisível das correntes se rompendo. Que quem já não tinha mais forças para orar, volte a crer com intensidade. Que quem vivia oprimido, agora levante a cabeça e declare: eu sou o templo do Espírito Santo e nenhum mal habitará em mim. Com a autoridade de Deus e tua intercessão poderosa, São Bento, declaramos que este é o dia da virada, o dia da restauração, o dia da libertação completa. Que o inimigo não volte a tocar em nossos passos, em nossos sonhos, em nossas famílias, e que a tua cruz sagrada continue nos conduzindo pelos caminhos da luz, da paz e da vitória. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ó glorioso São Bento, hoje celebramos o teu dia com fé ardente e corações voltados ao céu. Neste momento de oração, erguemos nossas vozes ao Senhor, pedindo tua poderosa intercessão para que todo o mal seja lançado por terra e que o inimigo, aquele que se esconde nas sombras da inveja, da perseguição, das mentiras e das tentações, fuja em desespero ao ouvir o teu nome santo ecoar em nossas vidas. Clamamos agora, em nome de todos que rezam comigo nesta oração, que toda obra contrária, toda energia negativa, toda cilada preparada pelas trevas, seja desfeita pelo poder da cruz de Cristo e pela tua medalha sagrada, São Bento. Que toda seta maligna que foi lançada, toda palavra de maldição, toda praga antiga e corrente espiritual sejam quebradas, pisoteadas, anuladas pelo fogo do Espírito Santo que habita entre nós. Quantos de nós estamos cansados de viver batalhas que não sabemos de onde vêm? Quantos estão adoecendo em silêncio, sofrendo perseguições inexplicáveis, vivendo com medo, com angústias profundas, sem forças para continuar? Mas hoje, São Bento, em teu dia, cremos que é o fim de toda opressão. É o dia de dar um basta definitivo ao domínio do inimigo, porque contigo à frente, armado com a cruz, nenhum mal pode resistir. Entra agora nas casas, nas famílias, nos ambientes de trabalho e vai à frente com tua bênção libertadora. Vai afastando o espírito da discórdia, os conflitos que se instalam entre os lares, as vozes do acusador que semeiam desunião, ressentimento, destruição e vício. Vai quebrando, São Bento, as alianças feitas no oculto, os pactos que geraram tormentos, as palavras que invocaram o mal. Sabemos que existe um mundo espiritual em constante guerra, mas sabemos também que os que estão com Deus e com São Bento jamais serão derrotados. E é por isso que hoje, com fé, invocamos que a cruz sagrada seja a nossa luz e que o dragão das trevas não nos governe. Que diante da tua presença santa, São Bento, o inimigo se curve e desapareça, sem jamais voltar. Vem agora, Senhor Jesus, selar com teu sangue esta oração, esta entrega, esta batalha que travamos com fé. Toma nas tuas mãos os que rezam, os que choram, os que clamam desesperadamente por livramento. Que toda alma oprimida sinta agora uma leveza, uma paz diferente, um alívio no peito. Porque hoje, dia de São Bento, o inferno perde mais uma batalha. Hoje, o inimigo perde espaço. Hoje, a tua luz, São Bento, vence as trevas. São Bento,
guardião dos combates espirituais. Nós não lutamos contra carne ou sangue, mas contra forças invisíveis, malignas, que se levantam para destruir nossos sonhos, nossa paz, nossa comunhão com Deus. Por isso, te invocamos com toda a força da nossa alma. Entra agora, como escudo vivo, na vida de quem reza esta oração com fé e lança por terra toda a ação do inimigo. Onde houver escuridão, que tua luz sagrada brilhe. Onde houver correntes, que tu as quebres com o poder da oração. Onde houver medo, que tua presença traga coragem. Onde houver vozes de derrota, que a tua voz profética ecoe, dizendo: não temas, Deus é contigo e São Bento está à frente da tua batalha. Neste momento, Senhor, em nome de Jesus, colocamos sob os pés da cruz toda obra maligna, feitiçaria, inveja, olho gordo, encantamento, rituais, pactos, pragas familiares, maldições hereditárias, consagrações do passado, perturbações noturnas, pesadelos, opressões que sufocam, doenças sem diagnóstico e causas que se arrastam há anos. Tudo isso agora seja queimado pelo fogo do céu. Toda seta enviada volte ao remetente e todo laço seja desfeito pela espada da verdade. São Bento, afasta de nós as pessoas que vêm com máscaras, que se disfarçam de amigos, mas são instrumentos do mal. Aquelas que nos invejam, que torcem contra nossa vida, nosso progresso, nossa família, nosso trabalho. Aquelas que falam mal de nós pelas costas, que lançam palavras negativas, que nos julgam injustamente, que o Espírito Santo revele quem são e que sejam afastadas dos nossos caminhos com urgência. Em nome de Jesus, quebramos agora todo o ciclo de perdas, escassez e desânimo. Quantas pessoas aqui vivem com as portas fechadas, sentindo que algo as amarra, as impede de crescer, de sorrir, de recomeçar. Mas hoje, pelo sangue do Cordeiro e pelo poder da tua intercessão, São Bento, declaramos libertação completa. As correntes estão caindo, as muralhas estão desmoronando, o inimigo está sendo expulso da nossa vida. E que a tua medalha, São Bento, seja um escudo de proteção constante, que ao vestirmos esta oração, este clamor, possamos sentir a força do céu lutando por nós. Que nenhum mal tenha poder, que nenhuma ameaça prospere, que nenhuma obra das trevas resista, porque Deus é maior e com Deus ninguém pode. Hoje é o teu dia, São Bento, e com ele declaramos um novo tempo, tempo de paz, de vitória, de recomeço, de libertação total. Que seja agora, que seja de uma vez por todas, que seja para sempre. Que aquele que nos perseguia fuja, que aquele que nos desejava o mal se confunda, e que todo espírito maligno jamais volte a cruzar nosso caminho. São Bento, guerreiro da luz, consagrado pela graça de Deus, chegamos até aqui com o coração em chamas e os joelhos dobrados. A cada palavra desta oração, sentimos os céus se moverem, sentimos o peso do inimigo sendo arrancado, sentimos a libertação acontecendo em nossas vidas. E agora clamamos: sela, Senhor, com teu poder, tudo o que já começaste a fazer por meio desta oração. Pedimos que esta seja uma libertação definitiva, que não seja apenas um alívio momentâneo, mas o início de uma nova história. Que todas as portas trancadas se abram, que todos os caminhos embaraçados se desatem, que todos os dias de sofrimento deem lugar a dias de testemunho, porque onde o inimigo destruiu, Deus agora reconstrói. Onde o mal roubou, o Senhor restituirá dobrado. Onde houve trevas, agora brilhará a luz. São Bento, homem escolhido para vencer demônios e calar as vozes do inferno, nós te suplicamos. Entra na alma dos que estão cansados, oprimidos, confusos e os levanta. Vai aos hospitais, onde há pessoas sofrendo sem explicação, com dores espirituais, com angústias profundas. Vai às casas onde há brigas, gritos, mágoas acumuladas. Vai aos corações que já pensaram em desistir, que se sentem esquecidos, invisíveis, desprezados.
Vai onde a dor grita mais alto e ali faz teu milagre acontecer. Clamamos pela libertação das famílias, São Bento. Que o inimigo não tenha mais poder sobre filhos rebeldes, casamentos feridos, vícios enraizados e maldições que se repetem de geração em geração. Que hoje seja o dia em que o ciclo do mal seja quebrado, em que a opressão seja arrancada pela raiz, em que a luz de Cristo brilhe sem barreiras e a paz reine como nunca antes. E pedimos mais, ó Santo de Deus, abençoa nossa mente para que o inimigo não nos controle com pensamentos de medo, desânimo, confusão, culpa ou desespero. Liberta nossa alma de toda a escravidão emocional, espiritual e até física. Que todo peso, toda aflição e todo tormento desapareçam agora. E que o inimigo que tentou nos derrubar veja com os próprios olhos que quem tem Deus jamais será derrotado. São Bento, que tua cruz esteja sobre nós, em nós e ao nosso redor. Que tua presença seja como um escudo invisível, afastando todo o mal. Que possamos dormir em paz, acordar com esperança, caminhar com coragem e viver sob a proteção divina todos os dias da nossa vida. E por fim, diante de tua poderosa intercessão, declaramos com fé: a partir de hoje, o inimigo não terá mais poder sobre minha vida. Hoje, pela intercessão de São Bento, minha libertação começou e ninguém poderá impedir. Hoje, toda seta, toda inveja, todo mal foi desfeito. Hoje, eu sou livre em nome de Jesus. E neste dia tão especial, o céu está em festa pelo teu nome, São Bento. Tua vida foi marcada pela renúncia ao mundo, pela entrega total a Deus e pela coragem de enfrentar o mal com oração, jejum e santidade. Por isso, neste dia santo, nós também consagramos a nossa vida ao Senhor por tuas mãos, pedindo que nos ensines a resistir às tentações, a discernir o que vem de Deus e o que vem das trevas, e a viver sob a luz da palavra que liberta. Hoje é o teu dia, São Bento, e diante dessa celebração espiritual, pedimos que cada coração que reza conosco receba um toque do céu, que haja cura no corpo, clareza na mente e libertação total na alma. Que aqueles que estavam presos espiritualmente sintam agora a força invisível das correntes se rompendo. Que quem já não tinha mais forças para orar, volte a crer com intensidade. Que quem vivia oprimido, agora levante a cabeça e declare: eu sou o templo do Espírito Santo e nenhum mal habitará em mim. Com a autoridade de Deus e tua intercessão poderosa, São Bento, declaramos que este é o dia da virada, o dia da restauração, o dia da libertação completa. Que o inimigo não volte a tocar em nossos passos, em nossos sonhos, em nossas famílias, e que a tua cruz sagrada continue nos conduzindo pelos caminhos da luz, da paz e da vitória. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ó glorioso São Bento, hoje celebramos o teu dia com fé ardente e corações voltados ao céu. Neste momento de oração, erguemos nossas vozes ao Senhor, pedindo tua poderosa intercessão para que todo o mal seja lançado por terra e que o inimigo, aquele que se esconde nas sombras da inveja, da perseguição, das mentiras e das tentações, fuja em desespero ao ouvir o teu nome santo ecoar em nossas vidas. Clamamos agora, em nome de todos que rezam comigo nesta oração, que toda obra contrária, toda energia negativa, toda cilada preparada pelas trevas, seja desfeita pelo poder da cruz de Cristo e pela tua medalha sagrada, São Bento. Que toda seta maligna que foi lançada, toda palavra de maldição, toda praga antiga e corrente espiritual sejam quebradas, pisoteadas, anuladas pelo fogo do Espírito Santo que habita entre nós. Quantos de nós estamos cansados de viver batalhas que não sabemos de onde vêm? Quantos estão adoecendo em silêncio, sofrendo perseguições inexplicáveis, vivendo com medo, com angústias profundas, sem forças para continuar? Mas hoje, São Bento, em teu dia,
Cremos que é o fim de toda opressão. É o dia de dar um basta definitivo ao domínio do inimigo, porque contigo à frente, armado com a cruz, nenhum mal pode resistir. Entra agora nas casas, nas famílias, nos ambientes de trabalho e vai à frente com tua bênção libertadora. Vai afastando o espírito da discórdia, os conflitos que se instalam entre os lares, as vozes do acusador que semeiam desunião, ressentimento, destruição e vício. Vai quebrando, São Bento, as alianças feitas no oculto, os pactos que geraram tormentos, as palavras que invocaram o mal. Sabemos que existe um mundo espiritual em constante guerra, mas sabemos também que os que estão com Deus e com São Bento jamais serão derrotados. E é por isso que hoje, com fé, invocamos que a cruz sagrada seja a nossa luz e que o dragão das trevas não nos governe. Que diante da tua presença santa, São Bento, o inimigo se curve e desapareça, sem jamais voltar. Vem agora, Senhor Jesus, selar com teu sangue esta oração, esta entrega, esta batalha que travamos com fé. Toma nas tuas mãos os que rezam, os que choram, os que clamam desesperadamente por livramento. Que toda alma oprimida sinta agora uma leveza, uma paz diferente, um alívio no peito. Porque hoje, dia de São Bento, o inferno perde mais uma batalha. Hoje, o inimigo perde espaço. Hoje, a tua luz, São Bento, vence as trevas. São Bento, guardião dos combates espirituais, nós não lutamos contra carne ou sangue, mas contra forças invisíveis, malignas, que se levantam para destruir nossos sonhos, nossa paz, nossa comunhão com Deus. Por isso, te invocamos com toda a força da nossa alma. Entra agora, como escudo vivo, na vida de quem reza esta oração com fé e lança por terra toda a ação do inimigo. Onde houver escuridão, que tua luz sagrada brilhe. Onde houver correntes, que tu as quebres com o poder da oração. Onde houver medo, que tua presença traga coragem. Onde houver vozes de derrota, que a tua voz profética ecoe, dizendo: não temas, Deus é contigo e São Bento está à frente da tua batalha. Neste momento, Senhor, em nome de Jesus, colocamos sob os pés da cruz toda obra maligna, feitiçaria, inveja, olho gordo, encantamento, rituais, pactos, pragas familiares, maldições hereditárias, consagrações do passado, perturbações noturnas, pesadelos, opressões que sufocam, doenças sem diagnóstico e causas que se arrastam há anos. Tudo isso agora seja queimado pelo fogo do céu. Toda seta enviada volte ao remetente e todo laço seja desfeito pela espada da verdade. São Bento, afasta de nós as pessoas que vêm com máscaras, que se disfarçam de amigos, mas são instrumentos do mal. Aquelas que nos invejam, que torcem contra nossa vida, nosso progresso, nossa família, nosso trabalho. Aquelas que falam mal de nós pelas costas, que lançam palavras negativas, que nos julgam injustamente, que o Espírito Santo revele quem são e que sejam afastadas dos nossos caminhos com urgência. Em nome de Jesus, quebramos agora todo o ciclo de perdas, escassez e desânimo. Quantas pessoas aqui vivem com as portas fechadas, sentindo que algo as amarra, as impede de crescer, de sorrir, de recomeçar. Mas hoje, pelo sangue do Cordeiro e pelo poder da tua intercessão, São Bento, declaramos libertação completa. As correntes estão caindo, as muralhas estão desmoronando, o inimigo está sendo expulso da nossa vida. E que a tua medalha, São Bento, seja um escudo de proteção constante. Que ao vestirmos esta oração, este clamor, possamos sentir a força do céu lutando por nós. Que nenhum mal tenha poder, que nenhuma ameaça prospere, que nenhuma obra das trevas resista, porque Deus é maior e com Deus ninguém pode. Hoje é o teu dia, São Bento, e com ele declaramos um novo tempo, tempo de paz, de vitória, de recomeço, de libertação total. Que seja agora, que seja de uma vez por todas, que seja para sempre.
que aquele que nos perseguia fuja, que aquele que nos desejava o mal se confunda, e que todo espírito maligno jamais volte a cruzar nosso caminho. São Bento, guerreiro da luz, consagrado pela graça de Deus, chegamos até aqui com o coração em chamas e os joelhos dobrados. A cada palavra desta oração, sentimos os céus se moverem, sentimos o peso do inimigo sendo arrancado, sentimos a libertação acontecendo em nossas vidas. E agora clamamos: sela, Senhor, com teu poder, tudo o que já começaste a fazer por meio desta oração. Pedimos que esta seja uma libertação definitiva, que não seja apenas um alívio momentâneo, mas o início de uma nova história. Que todas as portas trancadas se abram, que todos os caminhos embaraçados se desatem, que todos os dias de sofrimento deem lugar a dias de testemunho, porque onde o inimigo destruiu, Deus agora reconstrói. Onde o mal roubou, o Senhor restituirá dobrado. Onde houve trevas, agora brilhará a luz. São Bento, homem escolhido para vencer demônios e calar as vozes do inferno, nós te suplicamos. Entra na alma dos que estão cansados, oprimidos, confusos e os levanta. Vai aos hospitais, onde há pessoas sofrendo sem explicação, com dores espirituais, com angústias profundas. Vai às casas onde há brigas, gritos, mágoas acumuladas. Vai aos corações que já pensaram em desistir, que se sentem esquecidos, invisíveis, desprezados. Vai onde a dor grita mais alto, e ali faz teu milagre acontecer. Clamamos pela libertação das famílias, São Bento. Que o inimigo não tenha mais poder sobre filhos rebeldes, casamentos feridos, vícios enraizados e maldições que se repetem de geração em geração. Que hoje seja o dia em que o ciclo do mal seja quebrado, em que a opressão seja arrancada pela raiz, em que a luz de Cristo brilhe sem barreiras e a paz reine como nunca antes. E pedimos mais, ó Santo de Deus, abençoa nossa mente para que o inimigo não nos controle com pensamentos de medo, desânimo, confusão, culpa ou desespero. Liberta nossa alma de toda a escravidão emocional, espiritual e até física. Que todo peso, toda aflição e todo tormento desapareçam agora. E que o inimigo que tentou nos derrubar veja com os próprios olhos que quem tem Deus jamais será derrotado. São Bento, que tua cruz esteja sobre nós, em nós e ao nosso redor. Que tua presença seja como um escudo invisível, afastando todo o mal. Que possamos dormir em paz, acordar com esperança, caminhar com coragem e viver sob a proteção divina todos os dias da nossa vida. E por fim, diante de tua poderosa intercessão, declaramos com fé: a partir de hoje, o inimigo não terá mais poder sobre minha vida. Hoje, pela intercessão de São Bento, minha libertação começou e ninguém poderá impedir. Hoje, toda seta, toda inveja, todo mal foi desfeito. Hoje, eu sou livre em nome de Jesus. E neste dia tão especial, o céu está em festa pelo teu nome, São Bento. Tua vida foi marcada pela renúncia ao mundo, pela entrega total a Deus e pela coragem de enfrentar o mal com oração, jejum e santidade. Por isso, neste dia santo, nós também consagramos a nossa vida ao Senhor por tuas mãos, pedindo que nos ensines a resistir às tentações, a discernir o que vem de Deus e o que vem das trevas, e a viver sob a luz da palavra que liberta. Hoje é o teu dia, São Bento, e diante dessa celebração espiritual, pedimos que cada coração que reza conosco receba um toque do céu, que haja cura no corpo, clareza na mente e libertação total na alma. Que aqueles que estavam presos espiritualmente sintam agora a força invisível das correntes se rompendo. Que quem já não tinha mais forças para orar, volte a crer com intensidade. Que quem vivia oprimido, agora levante a cabeça e declare: eu sou o templo do Espírito Santo e nenhum mal habitará em mim. Com a autoridade de Deus e tua intercessão poderosa, São Bento, declaramos que este é o dia da virada, o dia da restauração, o dia da libertação completa.
que o inimigo não volte a tocar em nossos passos, em nossos sonhos, em nossas famílias, e que a tua cruz sagrada continue nos conduzindo pelos caminhos da luz, da paz e da vitória. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ó glorioso São Bento, hoje celebramos o teu dia com fé ardente e corações voltados ao céu. Neste momento de oração, erguemos nossas vozes ao Senhor, pedindo tua poderosa intercessão para que todo o mal seja lançado por terra e que o inimigo, aquele que se esconde nas sombras da inveja, da perseguição, das mentiras e das tentações, fuja em desespero ao ouvir o teu nome santo ecoar em nossas vidas. Clamamos agora, em nome de todos que rezam comigo nesta oração, que toda obra contrária, toda energia negativa, toda cilada preparada pelas trevas, seja desfeita pelo poder da cruz de Cristo e pela tua medalha sagrada, São Bento. Que toda seta maligna que foi lançada, toda palavra de maldição, toda praga antiga e corrente espiritual sejam quebradas, pisoteadas, anuladas pelo fogo do Espírito Santo que habita entre nós. Quantos de nós estamos cansados de viver batalhas que não sabemos de onde vêm? Quantos estão adoecendo em silêncio, sofrendo perseguições inexplicáveis, vivendo com medo, com angústias profundas, sem forças para continuar? Mas hoje, São Bento, em teu dia, cremos que é o fim de toda opressão. É o dia de dar um basta definitivo ao domínio do inimigo, porque contigo à frente, armado com a cruz, nenhum mal pode resistir. Entra agora nas casas, nas famílias, nos ambientes de trabalho e vai à frente com tua bênção libertadora. Vai afastando o espírito da discórdia, os conflitos que se instalam entre os lares, as vozes do acusador que semeiam desunião, ressentimento, destruição e vício. Vai quebrando, São Bento, as alianças feitas no oculto, os pactos que geraram tormentos, as palavras que invocaram o mal. Sabemos que existe um mundo espiritual em constante guerra, mas sabemos também que os que estão com Deus e com São Bento jamais serão derrotados. E é por isso que hoje, com fé, invocamos que a cruz sagrada seja a nossa luz e que o dragão das trevas não nos governe. Que diante da tua presença santa, São Bento, o inimigo se curve e desapareça, sem jamais voltar. Vem agora, Senhor Jesus, selar com teu sangue esta oração, esta entrega, esta batalha que travamos com fé. Toma nas tuas mãos os que rezam, os que choram, os que clamam desesperadamente por livramento. Que toda alma oprimida sinta agora uma leveza, uma paz diferente, um alívio no peito. Porque hoje, dia de São Bento, o inferno perde mais uma batalha. Hoje, o inimigo perde espaço. Hoje, a tua luz, São Bento, vence as trevas. São Bento, guardião dos combates espirituais, nós não lutamos contra carne ou sangue, mas contra forças invisíveis, malignas, que se levantam para destruir nossos sonhos, nossa paz, nossa comunhão com Deus. Por isso, te invocamos com toda a força da nossa alma. Entra agora, como escudo vivo, na vida de quem reza esta oração com fé e lança por terra toda a ação do inimigo. Onde houver escuridão, que tua luz sagrada brilhe. Onde houver correntes, que tu as quebres com o poder da oração. Onde houver medo, que tua presença traga coragem. Onde houver vozes de derrota, que a tua voz profética ecoe, dizendo: não temas, Deus é contigo e São Bento está à frente da tua batalha. Neste momento, Senhor, em nome de Jesus, colocamos sob os pés da cruz toda obra maligna, feitiçaria, inveja, olho gordo, encantamento, rituais, pactos, pragas familiares, maldições hereditárias, consagrações do passado, perturbações noturnas, pesadelos, opressões que sufocam, doenças sem diagnóstico e causas que se arrastam há anos. Tudo isso agora seja queimado pelo fogo do céu. Toda seta enviada volte ao remetente e todo laço seja desfeito pela espada da verdade. São Bento,
Afasta de nós as pessoas que vêm com máscaras, que se disfarçam de amigos, mas são instrumentos do mal. Aquelas que nos invejam, que torcem contra nossa vida, nosso progresso, nossa família, nosso trabalho. Aquelas que falam mal de nós pelas costas, que lançam palavras negativas, que nos julgam injustamente, que o Espírito Santo revele quem são e que sejam afastadas dos nossos caminhos com urgência. Em nome de Jesus, quebramos agora todo o ciclo de perdas, escassez e desânimo. Quantas pessoas aqui vivem com as portas fechadas, sentindo que algo as amarra, as impede de crescer, de sorrir, de recomeçar. Mas hoje, pelo sangue do Cordeiro e pelo poder da tua intercessão, São Bento, declaramos libertação completa. As correntes estão caindo, as muralhas estão desmoronando, o inimigo está sendo expulso da nossa vida. E que a tua medalha, São Bento, seja um escudo de proteção constante. Que ao vestirmos esta oração, este clamor, possamos sentir a força do céu lutando por nós. Que nenhum mal tenha poder, que nenhuma ameaça prospere, que nenhuma obra das trevas resista, porque Deus é maior e com Deus ninguém pode. Hoje é o teu dia, São Bento, e com ele declaramos um novo tempo, tempo de paz, de vitória, de recomeço, de libertação total. Que seja agora, que seja de uma vez por todas, que seja para sempre. Que aquele que nos perseguia fuja, que aquele que nos desejava o mal se confunda, e que todo espírito maligno jamais volte a cruzar nosso caminho. São Bento, guerreiro da luz, consagrado pela graça de Deus, chegamos até aqui com o coração em chamas e os joelhos dobrados. A cada palavra desta oração, sentimos os céus se moverem, sentimos o peso do inimigo sendo arrancado, sentimos a libertação acontecendo em nossas vidas. E agora clamamos, sela, Senhor, com teu poder, tudo o que já começaste a fazer por meio desta oração. Pedimos que esta seja uma libertação definitiva, que não seja apenas um alívio momentâneo, mas o início de uma nova história. Que todas as portas trancadas se abram, que todos os caminhos embaraçados se desatem, que todos os dias de sofrimento deem lugar a dias de testemunho, porque onde o inimigo destruiu, Deus agora reconstrói. Onde o mal roubou, o Senhor restituirá dobrado. Onde houve trevas, agora brilhará a luz. São Bento, homem escolhido para vencer demônios e calar as vozes do inferno, nós te suplicamos. Entra na alma dos que estão cansados, oprimidos, confusos e os levanta. Vai aos hospitais, onde há pessoas sofrendo sem explicação, com dores espirituais, com angústias profundas. Vai às casas onde há brigas, gritos, mágoas acumuladas. Vai aos corações que já pensaram em desistir, que se sentem esquecidos, invisíveis, desprezados. Vai onde a dor grita mais alto e ali faz teu milagre acontecer. Clamamos pela libertação das famílias, São Bento, que o inimigo não tenha mais poder sobre filhos rebeldes, casamentos feridos, vícios enraizados e maldições que se repetem de geração em geração. Que hoje seja o dia em que o ciclo do mal seja quebrado, em que a opressão seja arrancada pela raiz, em que a luz de Cristo brilhe sem barreiras e a paz reine como nunca antes. E pedimos mais, ó Santo de Deus, abençoa nossa mente para que o inimigo não nos controle com pensamentos de medo, desânimo, confusão, culpa ou desespero. Liberta nossa alma de toda a escravidão emocional, espiritual e até física. Que todo peso, toda aflição e todo tormento desapareçam agora. E que o inimigo que tentou nos derrubar veja com os próprios olhos que quem tem Deus jamais será derrotado. São Bento, que tua cruz esteja sobre nós, em nós e ao nosso redor. Que tua presença seja como um escudo invisível, afastando todo o mal. Que possamos dormir em paz, acordar com esperança, caminhar com coragem e viver sob a proteção divina todos os dias da nossa vida. E por fim, diante de tua poderosa intercessão, declaramos com fé: a partir de hoje, o inimigo não terá mais poder sobre minha vida.
Hoje, pela intercessão de São Bento, minha libertação começou e ninguém poderá impedir. Hoje, toda seta, toda inveja, todo mal foi desfeito. Hoje, eu sou livre em nome de Jesus. E neste dia tão especial, o céu está em festa pelo teu nome, São Bento. Tua vida foi marcada pela renúncia ao mundo, pela entrega total a Deus e pela coragem de enfrentar o mal com oração, jejum e santidade. Por isso, neste dia santo, nós também consagramos a nossa vida ao Senhor por tuas mãos, pedindo que nos ensines a resistir às tentações, a discernir o que vem de Deus e o que vem das trevas, e a viver sob a luz da palavra que liberta. Hoje é o teu dia, São Bento, e diante dessa celebração espiritual, pedimos que cada coração que reza conosco receba um toque do céu, que haja cura no corpo, clareza na mente e libertação total na alma. Que aqueles que estavam presos espiritualmente sintam agora a força invisível das correntes se rompendo. Que quem já não tinha mais forças para orar, volte a crer com intensidade. Que quem vivia oprimido, agora levante a cabeça e declare: eu sou o templo do Espírito Santo e nenhum mal habitará em mim. Com a autoridade de Deus e tua intercessão poderosa, São Bento, declaramos que este é o dia da virada, o dia da restauração, o dia da libertação completa. Que o inimigo não volte a tocar em nossos passos, em nossos sonhos, em nossas famílias. E que a tua cruz sagrada continue nos conduzindo pelos caminhos da luz, da paz e da vitória. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ó glorioso São Bento, hoje celebramos o teu dia com fé ardente e corações voltados ao céu. Neste momento de oração, erguemos nossas vozes ao Senhor, pedindo tua poderosa intercessão para que todo o mal seja lançado por terra. E que o inimigo, aquele que se esconde nas sombras da inveja, da perseguição, das mentiras e das tentações, fuja em desespero ao ouvir o teu nome santo ecoar em nossas vidas. Clamamos agora, em nome de todos que rezam comigo nesta oração, que toda obra contrária, toda energia negativa, toda cilada preparada pelas trevas, seja desfeita pelo poder da cruz de Cristo e pela tua medalha sagrada, São Bento. Que toda seta maligna que foi lançada, toda palavra de maldição, toda praga antiga e corrente espiritual sejam quebradas, pisoteadas, anuladas pelo fogo do Espírito Santo que habita entre nós. Quantos de nós estamos cansados de viver batalhas que não sabemos de onde vêm? Quantos estão adoecendo em silêncio, sofrendo perseguições inexplicáveis, vivendo com medo, com angústias profundas, sem forças para continuar? Mas hoje, São Bento, em teu dia, cremos que é o fim de toda opressão. É o dia de dar um basta definitivo ao domínio do inimigo, porque contigo à frente, armado com a cruz, nenhum mal pode resistir. Entra agora nas casas, nas famílias, nos ambientes de trabalho e vai à frente com tua bênção libertadora. Vai afastando o espírito da discórdia, os conflitos que se instalam entre os lares, as vozes do acusador que semeiam desunião, ressentimento, destruição e vício. Vai quebrando, São Bento, as alianças feitas no oculto, os pactos que geraram tormentos, as palavras que invocaram o mal. Sabemos que existe um mundo espiritual em constante guerra, mas sabemos também que os que estão com Deus e com São Bento jamais serão derrotados. E é por isso que hoje, com fé, invocamos que a cruz sagrada seja a nossa luz e que o dragão das trevas não nos governe. Que diante da tua presença santa, São Bento, o inimigo se curve e desapareça, sem jamais voltar. Vem agora, Senhor Jesus, selar com teu sangue esta oração, esta entrega, esta batalha que travamos com fé. Toma nas tuas mãos os que rezam, os que choram, os que clamam desesperadamente por livramento. Que toda alma oprimida sinta agora uma leveza, uma paz diferente, um alívio no peito. Porque hoje, dia de São Bento, o inferno perde mais uma batalha.
Hoje, o inimigo perde espaço. Hoje, a tua luz, São Bento, vence as trevas. Que o inimigo não volte a tocar em nossos passos, em nossos sonhos, em nossas famílias. E que a tua cruz sagrada continue nos conduzindo pelos caminhos da luz, da paz e da vitória. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Se esta oração falou ao seu coração, se você sentiu a presença de Deus e de São Bento tocando sua vida, então eu te convido agora, com carinho, clique no botão curtir. Isso ajuda esse vídeo a alcançar mais pessoas que também estão precisando de libertação e proteção. Se inscreva aqui no canal, ative o sininho das notificações e venha fazer parte dessa corrente de oração e fé que cresce a cada dia. Aqui você nunca estará sozinho. Todos os dias estamos juntos em oração, fortalecendo nossa fé e entregando nossas causas a Deus e aos santos do céu. E eu declaro agora, com toda a minha fé, que São Bento te proteja, te guarde, te defenda e vá à tua frente em cada passo da tua vida. Que a cruz sagrada seja tua luz e nenhuma força do mal tenha poder sobre ti. Que o Senhor te cubra com seu amor e te conceda paz, cura, libertação e vitória. Deus te abençoe poderosamente. Nos vemos na próxima oração. Paz e luz no seu caminho.